atenção, que aí vai o grampeão. Preparando para um novo Sasuke. E ele ataca! E prepara uma jogada bacana. A bola vem vindo e ele vem vindo e ele vem vindo. Escuta, Chapulice, o que você tá fazendo, hein? Eu sou um grampeão. Tô jogando tênis. Tá rindo de quê? Você tá jogando tênis sem raquete? Pra mim, raquete não faz falta. Por que não? Porque também não tenho bola. Como pode, né? Uni, duni, te, salame, mingue! Outra louca! Essa tá pulando corda sem ter corda! Quem é louca? Afrouxa um pouquinho. Deixa eu continuar, Jojo. E agora o grande campeão vai dar uma cortada. E ele... Foi sem querer, querer. Foi sem querer, querer. Ora, agora que ele ficou como um monte de banho esparramada. Tchau! O quê? Você matou ele. Você matou ele. Peraí, deixa eu ver. Sim, você matou ele. Parece que agora ele está alegremente mortinho. Eles vão me botar na cadeia. E vão te dar uma surra daquelas e te deixar bem moído, viu? E vão me fuder muito. Vão te fuder. E vão me matar. Ai, que vocês me assustam. Vamos mexer com ele um pouquinho pra ver se ele desperta. Senhor Barriguinha. Como é que eu vou levantar ele se não aguento nem com a mão? Baixa aí. Que bosta, hein? Será que todos os mortos são assim ou só os muito pesados? Como pode, né? Do outro lado do pátio tem uma coxa estendida. O que acham de ir lá pegar e cobrir o senhor Barriguinha? Isso, isso. Quer me dizer o que tá fazendo aí no chão? Estou me fazendo de morto. Ah! Bom, e pra quê? Pra assustar o chá. Por quê? Para lhe dar uma lição. Ah! Bom, mas um susto formidável. Mas aí vem, esconde-se em qualquer lugar, depressa. Acho que agora eu vou pra minha casinha, porque eu tenho... Que burro, tá dando pra ele. Que chocou, mamãe! O que estão fazendo? Nada. Aqui com o morto. Qual morto? Esse morto de fome aqui. Por que nós não dizemos pro seu Madruga de uma vez a verdade pra ver se ele ajuda a gente? Seu Madruga? Sim, Charles. E o senhor faria se o seu Barriga estivesse morto? Compraria um caixão redondo. Sim, claro, porque ele é bem gordinho, não é? E também pra levá-lo rodando até o cemitério. Não seja palhaço. Que bosta. É que eu estou falando sexo. Ora, eu também estou falando sexo. Você acha que eu ia começar a chorar se eu não vou com a cara dele? Que bosta, hein? Seu Madruga, o que o senhor está querendo dizer é que matou o senhor Barriga, entendeu? Nossa. Não me digam que isto é o senhor Barriga. Mas vejam só. Como foi, Chachulesi? Quando ele percebeu, eu já estava... Gay. Como pode, né? O que você fez? O senhor Barriga vinha vindo e eu estava jogando tênis. Uh-huh. E daí eu fui dar uma raquetada e acertei nele. Adivinha o que acontece? Toma! Veja o que você fez, seu atrapalhado, veja! Ele morreu porque não teve paciência. E é isso aí mesmo. Vinho, vamos levar o cadáver morto pra minha casa. Sai daí! Agora temos que dizer... O que foi que ele morreu, não? Dizemos que ele veio... Buscar o Chapolin colorado. E daí o Chapolin veio... E ele se assustou tanto que... Ah, é melhor arrumar outro. Ah, já sei. Por que é que não dizemos que ele morreu de... Piano. É isso aí. Nossa... Que bosta. Como assim? Não entendi. O piano que caiu do alto. É melhor vocês saírem daqui. E vamos pensar num meio de salvar o Chacha. Por isso procuramos o senhor. Não se preocupe. Não vai deixar ele fugir. Não se preocupe, não se preocupe. Ótimo, tudo está saindo... Supimpa pra caralho. Eu vou ver se a Chiquinha não está ouvindo. Agora podemos conversar. Está saindo... Supimpa pra caralho. Olha, o Chacha está muito assustado. Não? Isso não importa. Esse lençol é meu. E não tem nem 700 anos de uso. Depois eu lhe compro um jogo novo de lençóis. Mas esse vai servir? Eu insisto que é um susto muito formidável. Isso vai te servir de lição. Eu mandei pro senhor o senhor Barriga. E explica que foi sem querer, querer. O que foi? O que aconteceu?
Kiki. Fui salvo pelo balde. Fantasma ou não fantasma, é melhor prevenir. Por que você se levantou? Ih, mamãe, é que com essa história de fantasma eu não consigo ficar na cama. Em todo caso... Como pode, né? Fique aqui. Escuta, senhor Barriga. Ah, mas você não é o fantasma que eu conheço. Até tu, Brutus, filho meu! Esse fantasma vai vir! E da próxima eu atiro pra valer! Não, não, não! Eu sou inocente! Professor Girafales! Dona Espingarda! Nós todos pensamos que fosse um fantasma! Só a senhora que tinha espingarda! Corki! Venha me ajudar! Dope! E foi assim que tudo aconteceu, professor Girafales. Deve ser um ladrão disfarçado de fantasma! Vou me prevenir! E eu vou pegar a vassoura! E eu vou pegar a minha bola! Eu gostaria tanto de ter ouvido a sua serenata! Foi feita pra senhora! Eu vou cantar! Mas os músicos fugiram! Isso não importa! Pode começar! Eu vou lá, sim! Veja como estou sofrendo por teu amor. Sofrendo apaixonado só por teu amor. Que o senhor Barriga fingiu ser um fantasma pra assustar você. Pra ver se assim evita que você bata nele cada vez que chega. Mas então não adiantou pra nada a armadilha. Como assim? Não entendi. Na armadilha que eu fiz pra capturar fantasmas. Seu Barriga. Que bosta.